na área aí. Dá pra passar aí? Aí. Eu acho que é mais ou menos nessa porta aí. Acho que tá. Pessoal, olha para vocês verem como que já está de geladeira. Depois eu vou tirar o restante, tirar esses papéis, não vou deixar esses papéis. Igual na outra que eu deixei e ficou estragando, amarelando, ficou horrorosa, muito feia. Eu vou tirar isso tudo. Chega o novo. Agora não tá tendo verdura aqui na minha cidade, chega na quarta-feira, verduras novas. Por isso que não tem muita verdura.
Pessoal, falta tirar o isopor. Pessoal, eu vou limpar ela todinha e depois eu volto colocando as coisas, organizando. Como eu falei pra vocês, não vai ter muita coisa, porque eu nunca fiz compra ainda. Porque hoje é terça-feira. Na terça-feira não tem ventura nem nada. Aqui na minha cidade chega na quarta. Coloquei o filtro aqui, gente, como vocês viram, anti-odor. Agora eu já troquei o filtro, pessoal. Eu vou limpar essa parte e essa parte. Pessoal, já limpei essa parte, né? Graças a Deus.
Pessoal, então ficou assim a organização. Vou comprar os organizadores depois, para me organizar bem direitinho. Vou comprar as frutas, né? Quando eu for fazer compra, aí vai encher, vai ficar cheinha, vai caber muita coisa, gente. Aqui tem uma gordura de pequi, gente, que eu tenho aqui. Tem um pouquinho de mel. Mel é só extrair daqui, então não tem necessidade, mas assim, ele tá demorando de extrair, eu vejo que tá acabando o mel. E é isso, ficou desse jeito aqui. E eu vou lavar as alface, né? E aqui o congelador também, falta colocar energia. E é isso. Mas é linda. Você gostou? É linda. Você gostou, Aline? Se tiver desregulado, vai ver um bichinho aqui. E o cabo lá tá certinho? Deixa eu ver aqui agora. Pessoal, vou finalizar o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal. Depois eu vou comprar os organizadores, gente, vai ficar maravilhoso, vai ficar muito lindo. E é isso, pessoal. Estou muito feliz com a minha conquista, né? E é isso. Deus abençoe grandemente. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.